tô aqui jogando com... Não, tô aqui que eu vou mostrar a geladeira nova que eu falei pra vocês, hein, galera. Ela tá aqui, ó. Arroz! De bônus, hein, galera? Dança, Bernardo, dança. Bernardo, faz alguma coisa pra galerinha. Aí, garota, desvalorizado. Fala mais coisa. Qual o seu nome? É Bernardo Manspeia. E o meu é Isaac Games Play.